Bem-vindos ao canal Hoje no Mundo Católico. Salve Maria! Hoje, iremos explorar a vida notável de Santo Alberto, um bispo cuja jornada espiritual e contribuições marcaram profundamente a Igreja no século XIII. A história de Santo Alberto é uma janela para um período de fervor religioso e inovações monásticas, e sua vida é uma inspiração até os dias de hoje. Santo Alberto nasceu em Vercelli, na Itália, durante um período em que a Europa estava passando por mudanças significativas. O século XIII foi marcado por um ressurgimento da vida religiosa, com muitos buscando uma vida de maior devoção e simplicidade em resposta aos desafios de uma sociedade em rápida transformação. Desde jovem, Santo Alberto demonstrou uma inclinação para a vida religiosa e, eventualmente, ingressou na igreja como sacerdote. Ele logo se destacou por sua piedade e erudição, tornando-se um membro respeitado do clero em Vercelli. No entanto, sua jornada espiritual estava apenas começando. Em um ponto crucial de sua vida, Santo Alberto foi transferido da igreja de Vercelli para a igreja de Jerusalém, uma mudança que teria um impacto duradouro em sua vida e legado. Jerusalém era um centro espiritual significativo, cheio de história religiosa e um lugar sagrado para os cristãos. Foi durante seu tempo em Jerusalém que Santo Alberto compôs uma regra para os eremitas do Monte Carmelo. Essa regra, conhecida como a Regra Carmelita, estabeleceu um código de vida para aqueles que buscavam uma vida de contemplação e oração no deserto. Os carmelitas, seguindo os ensinamentos de Santo Alberto, abraçaram a simplicidade e a devoção à oração como pilares centrais de sua vida religiosa. A festa da exaltação da Santa Cruz era uma ocasião especial para Santo Alberto. Durante essa celebração, ele redobrava seu compromisso com a fé e lembrava a todos da importância da cruz como símbolo da redenção. Foi nesse contexto que ocorreu o trágico evento que marcou seu martírio. Santo Alberto, conhecido por sua sinceridade e firmeza em relação à moral cristã, repreendeu um homem ímpio durante a festa da exaltação da Santa Cruz. Infelizmente, esse homem, enfurecido pela repreensão, respondeu com violência e passou Santo Alberto à espada. A morte de Santo Alberto foi um testemunho de sua dedicação à fé e à moralidade. Ele sacrificou sua própria vida ao defender os princípios em que acreditava, tornando-se um mártir da Igreja Católica. Seu martírio o transformou em um exemplo inspirador de coragem e devoção, e ele foi posteriormente canonizado em reconhecimento de sua santidade. A regra carmelita estabelecida por Santo Alberto continua a orientar os carmelitas até hoje. Sua ênfase na vida contemplativa e na devoção à oração permanece como parte integral da espiritualidade carmelita. A ordem carmelita se espalhou por todo o mundo, e os carmelitas continuam a seguir os princípios estabelecidos por Santo Alberto em sua busca pela santidade. À medida que concluímos nossa exploração da vida de Santo Alberto, lembramos que sua devoção à fé e sua contribuição para a espiritualidade monástica continuam a impactar a Igreja e os fiéis. Ele é um exemplo inspirador de coragem, devoção e zelo pela fé, e sua vida nos lembra da importância de buscar uma relação profunda com Deus. Espero que esta exploração mais profunda da vida de Santo Alberto tenha sido informativa e inspiradora. Se você gostou deste conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal Hoje no Mundo Católico para mais vídeos sobre a história e os santos da nossa Santa Igreja Católica. Que a intercessão de Santo Alberto esteja sempre conosco. Salve Maria!